E aí, rapaziada, tranquilo? Bem-vindos ao canal. Hoje o rolezinho é até ali na Zona Sul. Eita, o barulho que o Boró faz no túnel. Tamo junto com o Motoca Vlog, cachorro. Ele almoçou comigo hoje lá em casa. E aí ele me convidou pra ir com ele ali na Zona Sul. Tem um pessoal dele lá esperando a gente. E estamos indo pra lá. Se eu não me engano é lá em Santo Amaro. Fechar a viseira aqui que tá osso. Então a gente tá indo lá na Zona Sul com o Motoca. Ai, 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 quer ver? Pum! Não sei quem é mais doidinho, se é o cara da moto que vai entrando de qualquer jeito ou se é o Vectra que tá chutado. Eu aproveitar e comentar com vocês que chegou uns adesivos e cartões do canal. Eu mandei fazer, né? Cartões e adesivos já estão disponíveis aí para quem quiser. Amigos, inscritos, pessoas que me acompanham, enfim, tá à disposição aí de todos. Agradecer aí também um brother nosso que tá lá na Suíça. O Motoca, como eu falei, veio até em casa hoje, a gente almoçou juntos e ele tava trocando ideia a respeito de amortecedor de direção para MT-09 desse brother nosso que tá lá na Suíça. E aí o Motoca bateu uma foto, né, do meu cartão, né, com o logo do meu canal, logotipo do canal. E aí na mesma hora o menino, esse brother nosso, entrou no canal, já deixou o salve dele lá pra mim. Então eu quero agradecer ele aí lá da Suíça, tá acompanhando, fortalecendo o canal. Salve, um forte abraço pra você. Só não vou lembrar o nome dele. Eu sei que é RJ alguma coisa. Tem uma MT-09, show de bola, é isso aí. Top, top, top. Não vou fazer um vídeo muito longo também. É mais pra compartilhar com vocês aí, né? O convite que o Motoca fez. Eu convidei ele pra almoçar lá em casa comigo, ele veio. E aí depois a gente assistiu o vídeo dele também, que viralizou aí praticamente. O que ele tapa a placa dele lá na Avenida Aricanduva, tá ele e o Ditão. E aí na primeira tentativa ele acaba desequilibrando da moto e ele quase cai. Corredorzão nervoso, hein? Aqui, se eu não me engano, já é a Bandeirantes. Faz tempo que eu não venho pra esses lados, mas se não me falha a memória, aqui a gente já tá na Avenida dos Bandeirantes. E ele tá empurrando o tiozão lá de xadrez, ó. O Motoca isso é um mito. Vai que vai empurrando, ó. O Borozão vai metendo pânico. E a Bizona vai acompanhando. Então, aí na segunda tentativa, aí já deu certo. Aí ele conseguiu fazer o esquema lá de tapar a placa, né? Nos radar de frente. Como eu não conheço, né? Todo cuidado é pouco. Aí, ó, o malucão abriu, nós vai que vai. Agora o tiozão de xadrez lá não quer abrir não, ó. Aí é esses caras aí que deixam o Motoca bravo. Enfim, nós vai que vai acompanhando. Aí deu certo, o vídeo dele ficou bacana. O Ditão tava filmando. Eles estavam lá na Avenida Aricanduva. Olha lá, ele empurrando o cara. Eita porra, agora o cara deixou. Cuidado. Mas também o tiozão demora pra dar espaço, né? É aquela coisa, o cara já tá pedindo passagem faz tempo. Meu, deixa o cara embora, velho. É isso daí que às vezes complica. Olha lá, vem ele de novo. Aí ele vem e fecha eu. Tio. Aí quer me lascar também.
Ah, nós vai pegar aqui agora, ó. Então tá certo. O tiozão, meia hora sendo empurrado. Aí a hora que decide sair da frente, te fecha. E me fecha também. Te falar, viu? Tá bom. Depois você ficar bravo, você que é chato. Você que é bravo e ignorante. Não, mas ainda foi não muito, né? É, sim, sim, sim. É que ele tá aprendendo. Vamos respeitar, lógico. É que eu também não gosto não, porque quando vem alguém me pedindo passagem, eu vou falar por mim. E aquele pessoal ali tá filmando nós? Salve pro pessoal, nós também tá filmando. Uou! Nós também filma. Ó o tiozão de xadrez. Ele tá atrás, mandou um salve lá pro pessoal na ponte também. É, aqui nós está no aeroporto de Congonhas. Eu ia finalizar o vídeo, não vou não, vou deixar mais um pouquinho. Não sei com quantos minutos tá, agora não dá tempo de olhar também. Opa, vamos ficar aqui mesmo. Nossa, a motinha ficou redonda, hein? Depois que eu mandei pedi pro Rogério dar uma verificada aí, fiz uma pequena revisão nela. Freio e tudo mais. Olha o tiozão de xadrez aí de novo, ó. Virou nosso companheiro de rolê. Oi, ele virou nosso companheiro no rolê. Virou. Ali vai ficar uma porrada de moto. É? Entendi. Então é isso aí, rapaziada. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui para não ficar muito extenso. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Eita, aqui não cabe nós não. Quem é que tá me fechando? Pra cá. Me fecharam, mas nós retoma. Nós retoma e retoma rápido. Demora muito não, nós já tá na garganta do homem. Borozão é bom que vai abrindo espaço, né? Vai abrindo caminho. Rapaziada, então se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. Se você já é, eu agradeço por estar me acompanhando aí, fortalecendo o nosso canal. Espera aí, Peugeot. Ai, caramba, que buraco. Se tá moscando, cai, hein? Mandando salve pro tiozão de xadrez. É isso aí, tamo junto. Até o próximo vídeo.